Agora a próxima opção que nós temos aqui é o Delighting ativo. No meu está normal, vamos apertar OK. Você tem as opções automático, extra alto, alto, normal, baixo, desligado. É interessante deixar normal. O que que faz essa opção? Ela vai regular quando você estiver tirando foto em um lugar onde tenha diferenças de claridade. Se você tem, por exemplo, uma parte clara, uma parte escura, ele vai tentar normalizar isso daí. É um pouco inferior ao HDR que a gente vai falar agora. Então, Delighting ativo, ele vai tentar controlar um pouco, suavizar um pouco na fotografia quando você tem diferentes exposições, diferentes tipos de claridade. Vamos agora para HDR, que é o High Dynamic Range. Na opção está desligado. Eu ligaria essa opção se eu fosse tirar fotos em JPEG. Como eu tiro fotos somente no arquivo RAW, eu não tenho tanta necessidade nem do Delighting ativo, nem do HDR. Várias dessas opções que nós temos aqui no menu é para que a câmera faça o processamento do arquivo RAW, caso a pessoa opte utilizar apenas tirar fotos em JPEG. Se você tira fotos em RAW, a maior parte desse controle você faz em um programa como, por exemplo, o Lightroom. Ele faz o processamento para você. Vamos aqui apertar a opção do HDR para ver o que nós temos. Vamos escolher o modo do HDR, no meu caso está desligado. Você tem ligado para uma série, ligado para uma foto só e desligado. Ligado para uma série significa que eu vou tirar fotos, várias fotos de um mesmo objeto ou de objetos diferentes. Por exemplo, você tem um prédio, onde parte desse prédio está banhada pelo sol e a outra parte está banhada pela sombra. O HDR, ele vai pegar o máximo de informações possível na parte de sombra e na parte iluminada pelo sol nesse prédio. Então, aqui no caso, se eu for tirar várias fotos desse prédio, eu opto pela opção série, ligado uma foto só, porque eu vou tirar apenas uma foto desse prédio, por exemplo. A intensidade do HDR, você pode deixar essa intensidade alta, normal, baixo. Nesse caso, eu deixei em automático, porque ele estando desligado não vai fazer muita diferença. Controle de vinheta. No meu caso está normal, vamos aqui apertar OK. Você tem as opções alta, baixa e desligada. Em alguns casos, as bordas da fotografia começam a ficar escuro. Essa opção minimiza essa situação. Ela clareia um pouco mais as bordas, caso você esteja usando uma lente onde os cantos da sua foto esteja ficando escuro. Então, se você escolhe, por exemplo, alta, isso vai ser muito alto, ou normal, ou baixo. Em alguns casos, você faz esse processo no Lightroom, por exemplo, você acrescenta o que nós chamamos de vignetting. Você acrescenta essa vinheta na foto para deixar um pouco mais escuro nas bordas, como um efeito de fotografia. Então, isso nem sempre é um defeito. A próxima opção que nós temos, que é o controle automático de distorção, que no meu caso está desligado. Isso é em caso de algumas lentes, principalmente essas lentes mais baratas e as lentes que têm um grande alcance, por exemplo, a lente de 55 a 300 milímetros para câmeras DX. Quando você chegar nos 300 milímetros, provavelmente ela vai, se você usar os 300 milímetros, provavelmente ela terá uma distorção em mais das laterais, e ela serve para minimizar essa distorção, caso a lente precisa ter a compatibilidade com a câmera para que isso aconteça. Ou caso também você, às vezes, tem lentes que são lentes, por exemplo, de 14 milímetros, se você for utilizar, tirar uma foto na beirada, colocar a pessoa na beirada, a pessoa vai ser distorcida. Talvez essa opção minimize essa situação. Redução de ruído em longa exposição. Quando você, no meu caso, está marcado, eu optei para deixar essa posição funcionando. Você, por exemplo, vai tirar fotos em longa exposição. Quando você vai reduzir a velocidade do obturador, você vai tirar, por exemplo, a foto de uma água e quer que a água fique parecendo uma fumaça, uma nuvem. Aí você vai reduzir a velocidade do obturador. E ao reduzir essa velocidade, existe uma probabilidade de ter ruído, ou seja, de a foto ficar granulada. Então, se você deixar desligado, ele vai minimizar isso para você.
A próxima opção que nós temos, que é a redução de ruído em ISO alto. Vou apertar OK, nós temos opções alto, normal, baixo, desligado. A opção que eu gosto de deixar aí embaixo. É claro que se você utilizar, se você tirar fotos no arquivo RAW, essa opção também, como a anterior, não terá muita diferença. Isso vai acontecer mais no processamento em JPEG. Se você deixar embaixo, a redução será bem menor. Eu não gosto de deixar no alto, porque se você deixar em alto, quando a câmera processar a imagem, você vai perceber que a pele da pessoa vai ficar tipo um plástico, tipo uma boneca. Então, eu não gosto desse efeito. Eu prefiro deixar a foto no baixo para reduzir o mínimo possível, mesmo que a foto fique um pouco mais granulada, mas pelo menos a foto vai ficar muito nítida, vai ficar mais nítida e não vai ficar borrada. Vamos agora para a configuração de sensibilidade de ISO. Vamos apertar OK para ver as opções que nós temos. A primeira opção, que é 250, é o ISO que está registrado na câmera agora. Se eu posso usar a tecla para isso, mas já que eu estou aqui na opção, vou apertar aqui e posso ajustar o que eu quiser. Vamos colocar 400, apertar OK, agora está 400. Eu tenho também de deixar um controle automático de sensibilidade da ISO. No meu caso está desligado, eu prefiro deixar essa opção desligada, eu deixaria ela ligada apenas para filmagens. Vamos ver as opções que nós temos. Vamos ligar aqui, e agora nós temos aqui a sensibilidade máxima e a velocidade mínima do obturador. Vamos apertar aqui. Essa câmera tem um ISO nativo de 12.800 ISO. Se você já deve ter assistido um vídeo anterior que eu fiz explicando como achar o ISO adequado para a câmera. Então, de acordo com esse vídeo, o adequado seria aqui em torno de 8.000. Deixa 8.000. O que seria essa velocidade mínima do obturador? Vamos apertar aqui as opções. Nós temos 400 por segundo, 300 por segundo e vai reduzindo, reduzindo, reduzindo. Começando pela primeira regra. Aqui eu tenho uma lente de 85mm nessa câmera. Então, se eu vou tirar fotos agora com essa lente e deixar a opção de sensibilidade do ISO automático, eu vou querer colocar como mínimo entre 100 e 80, mas nunca menos do que 85mm, que é a marca. Se eu estiver, por exemplo, com uma lente de 200mm, o ideal seria fazer o mínimo de 200. Essa é a primeira observação que tem que ser é considerada. Uma segunda observação, por exemplo, se eu vou tirar fotos de ação, por exemplo, estou tirando foto em um campeonato de futebol. E claro que eu vou colocar sensibilidade automática do ISO para não usar o flash, por exemplo, eu não farei isso. Então, como eu estou falando em termos de ação, eu não me preocupo mais com a abertura da lente, eu vou preocupar agora com a ação, porque eu não quero fotos borradas, eu quero fotos nítidas. Então, eu quero colocar, por exemplo, que a sensibilidade seja entre 500 e 400. E aí, a câmera ajustará a sensibilidade máxima do ISO até 8.000, mas nunca vai baixar a velocidade do obturador para 400. Aí você garante que as fotos não ficarão borradas, né, em caso de uma foto de ação. Agora, a próxima opção que nós temos é o modo de controle remoto. Na minha opção está desligado. É interessante ele ficar desligado porque ele usa bateria. Quanto mais ligado ele estiver, mais bateria ele vai usar. Aqui na câmera nós temos um sensor do infravermelho. Nós temos um aqui atrás da câmera e um aqui na frente, para você poder movimentar ao redor da câmera e usar o controle remoto. Se você apertar OK ou apertar aqui na tecla do lado, você tem as opções de controle remoto com retardo. Significa que quando você apertar o controle remoto, ela vai demorar 2 segundos para tirar a foto. Controle remoto de resposta rápida significa que você aperta o seu controle remoto e ela automaticamente tira a foto. E o espelho suspenso no controle remoto significa que quando você apertar a tecla para você tirar a foto, o espelho que fica perto do sensor, ele vai levantar para evitar que a foto fique borrada. Esse é um tipo de situação que você vai usar em fotografia com velocidade baixa do obturador, geralmente abaixo de 5 segundos. É interessante você levantar o espelho primeiro para depois tirar a sua foto. E no caso, desligado, que é a opção que eu tenho aqui na minha câmera. A próxima opção que nós temos é múltiplas exposições. No meu caso, está desligado. Para modo de exposição múltipla, se você vier aqui, você vai ligar por uma série. Eu quero tirar várias fotos, né, usando esse sistema, ligado uma foto só, quero tirar apenas uma foto, ou no meu caso, desligado.
Eu posso aqui agora, o número de fotos, escolher se eu vou usar duas ou três fotos. Como eu estou trabalhando com múltiplas exposições, significa que eu tenho que tirar no mínimo duas e a câmera tira também no máximo três fotos. Se eu vier aqui apertar para cima, eu passo para três fotos, aperto aqui para confirmar. Como eu não quero fazer isso, vamos voltar aqui. E você tem o ganho automático, ela vai tentar fazer ela vai minimizar qualquer problema na transição dessas fotos. O que múltiplas exposições faz? Você tira duas fotos e a câmera automaticamente junta essas duas fotos em uma foto só. Se você optar para três fotos, ela vai tirar três fotos e vai juntar essas três fotos em um arquivo apenas. É o que nós chamamos de compositing, que você faz no Photoshop. Vamos falar agora sobre disparo com intervalômetro. Esse disparo de intervalômetro você vai usar tempo em tempo para tirar uma foto. Por exemplo, a cada um minuto a câmera tira uma foto, a cada dois minutos a câmera tira uma foto. Você pode conferir na internet que eu fiz um vídeo sobre isso, um vídeo chamado O Abrir de uma Flor, onde eu tirei fotos, mais ou menos, foram 4 horas de fotografias que eu juntei em um pequeno vídeo de mais ou menos um minuto para dois minutos. Eu peguei todas essas fotos que eu tirei nesse intervalo de uma flor abrindo desde o início até a abertura dela. É um vídeo muito bonito. Então, você usa o intervalômetro para isso. Nessa opção está desligado, porque eu não vou usar essa opção agora. Temos aqui iniciar. Se eu apertar OK, ela vai começar a tirar fotos a cada um minuto. E a cada um minuto ela vai tirar uma foto. Opções de início. Eu quero começar agora ou quero escolher uma hora, um dia e uma hora de início. Se eu for aqui, novamente, eu tenho aqui a opção de escolher para começar no dia tal, na hora tal e no minuto tal. Então, voltando aqui agora. Agora nós temos a opção do intervalo. Você quer tirar fotos de quanto em quanto tempo? No caso, horas, minutos e segundos. A cada um minuto, ou você quer, por exemplo, apertando aqui para baixo vai para zero, ou você quer, por exemplo, tirar a cada 5 segundos, a câmera vai tirar uma foto, por exemplo, a cada 5 segundos ela vai tirar uma foto. Se eu apertar OK, eu confirmo essa opção, que a cada 5 segundos eu vou tirar uma foto. Número de intervalos vezes fotos. Vamos apertar aqui, você agora quer tirar, por exemplo, a cada um intervalo de tempo, no intervalo que eu marquei lá é 5 segundos. Então, a cada um segundo você quer tirar quantas fotos? Você quer tirar uma foto, ou duas, ou três, ou quatro, ou cinco, até você vai ir até 9. Então, como eu marquei lá 5 segundos, a cada 5 segundos ela vai tirar uma foto, ou no caso 9 fotos. Se eu marcar OK, eu vou confirmar a minha opção. Deixa eu ver. E a suavidade de exposição, nesse caso, está desligada. Você pode até ligar, seria interessante deixar essa opção desligada, se você utilizar isso daí. Você vê que ela vai tentar suavizar qualquer problema, qualquer transição que aconteça de uma foto para outra. Se você, por exemplo, a cada 5 segundos, tire, por exemplo, 5 fotos de uma vez. E aqui nós temos, então, a cada 5 segundos ela vai tirar uma foto. Aqui é o horário. Pois bem, eu acho que sim, nós terminamos agora o menu de disparo de fotos. E em um próximo episódio nós vamos falar sobre menu de disparo de vídeo. Eu espero ver vocês nesse episódio. Então, até uma próxima. Bye!